بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو من الله تعالى ونسأله أن نلقاه بها وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم اهدنا واهد بنا إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Na semana passada estivemos a ver nomes de Allah que começam com a letra Ha e estudamos quantos? Seis. Seis. E dissemos que eram quantos? Nove. Então faltam-nos? Três. Falamos de Al-Hasib Wal-Hafiz Wal حق والحكم الحكيم الحليم não é isso? Tudo bem, hoje باذنالله تعالى vamos começar com um nome que não é estranho para ninguém, porque todos nós recitamos esse nome ou falamos dele depois de Salat. Quando a gente lê o Surat Ayatul Kursi, encontramos esse nome. E começa com Ha. Al-Hayyu. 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 A-L-H-A-2-Y-U. Al-Hayyu. É muito comum encontrar alguns livros islâmicos que traduzem este nome por o vivo. Não há nada de errado com isso, mas eu prefiro traduzir por o vivente. O vivente. O vivo está certo, mas olhando para a profundidade do significado desse nome é preferível. Eu prefiro, você pode traduzir vivo, mas eu prefiro dizer o vivente, como alguns alunos também preferem. Como disse logo no início, este nome encontramos no versículo do trono, ou seja, Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Podemos encontrar também no Surat Al-Imran, também tem. Numa outra passagem também. Watawakkal ala al-hayyi alladhi la yamut. Tudo bem. Allah subhanahu wa ta'ala é o vivente. E isso significa que a vida dele, primeiro, é diferente da vida das suas criaturas, seja qual for a criatura viva. E a palavra viva que significa existente, tudo aquilo que existe além de Allah, a sua vida não se compara com a vida de Allah subhanahu wa ta'ala. O primeiro aspecto é que a vida de Allah subhanahu wa ta'ala não tem início e não tem fim. O segundo aspecto é que a vida de Allah subhanahu wa ta'ala não depende de mais outra coisa senão Ele mesmo. Por isso é fácil entender o significado deste nome quando você junta com um outro nome que sempre vem ligado com ele: Al-Qayyum. Al-Hayyul Qayyum. A palavra Qayyum, que significa subsistente, vamos estudar depois, inshallah. Esta palavra vem justificar o outro nome que é Al-Hayyu. Quando alguém diz que Allah é vivo, todos compreendemos, apesar de não saber como é que é a vida dele, mas nós compreendemos que Allah é vivo. Só que o outro nome que é Al-Qayyu explica mais como é que é a vida dele. Allah é Qayyum. O que é Qayyum? Subsistente. O que é subsistência? É viver por si, não depender de nada.
Quando nós falamos de depender de alguma coisa, é muita coisa lá dentro. Por exemplo, vamos lá tentar falar um pouco da nossa vida. A nossa vida depende de o quê? De muita coisa. É um sistema. Eu acho que vocês lembram na escola o que é sistema. É? Em poucas palavras, sistema é o conjunto de um todo que, na falta de um, deixa de ser esse todo. Em poucas palavras, sistema é o conjunto de um todo. Na falta de uma coisa desse todo, deixa de ser esse todo. Por exemplo, nós não temos sistemas no organismo. Temos um sistema nervoso central. É composto de órgãos que põem o raciocínio a funcionar da melhor forma. Na falta de um órgão, alguma coisa não vai bater sem, como se diz. Sistema é conjunto de um todo. Esse todo quer dizer o conjunto de elementos que, na falta de um, deixa de ser. Então, para você entender que a nossa vida depende de um sistema, é só dizer: eu hei de viver sem água. É possível? Podemos ter água, mas consigo viver sem ar? É possível? Vamos deixar o ar de fora. Eu posso respirar e beber, mas não posso comer. E continuo vivo. É verdade? Estamos a falar da nossa vida para entender mais ou menos quando falamos que a vida de Allah não depende de nada. Então, a nossa vida depende do quê? Ar, comida, água, descanso, o dormir em si, andar. É um conjunto de muita coisa para nós sermos vivos. Allah subhanahu wa ta'ala não depende de nenhuma outra coisa fora de si. Por isso se chama Al-Qayyum. Nós estamos a estudar esse nome. Estou a aproveitar a buleia para entendermos Al-Hayyum. Ele é vivo, subsistente, ou seja, depende de si. Al-Qayyum é a mesma coisa no sentido assomado. Assomado é absoluto. O que é absolutismo perante Allah? É o fato de tudo depender dele e ele não depender de nada. Então, quando falamos da vida de Deus, nós estamos a falar de uma vida total e completamente diferente de qualquer outra vida. Nós temos base, quando falamos de qualidades e atributos de Allah, temos uma base no Alcorão. Laisa kamithlihi shay'un. Allah não é semelhante nem igual a nada. Não se compara com nada. Então, sempre que você for a estudar um atributo de Allah, por mais que se pareça com algum atributo do ser humano ou de uma outra criatura, fica a saber que quando falamos de Allah, essa coisa de semelhança não existe. Em poucas palavras. A aplicação deste nome, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Nós estamos autorizados a usar os atributos e nomes de Allah nas nossas invocações, nas nossas súplicas. Este nome, onde é que dá para aplicar? Eu já chamei a atenção. Quando dou exemplo, não estou a limitar. Você está livre de pesquisar sozinho, segundo a situação em que você se encontrar. Nesta situação, eu preciso deste nome. Eu apenas estou a dar exemplos como maneira de abrir o caminho. Aqui trata-se de vida, não é isso? Nós podemos buscar três pessoas que têm problemas com vida. Aliás, quando falamos de vida, a definição é complicada. Nós estamos aqui a falar da vida de viver, não é vida de... vou tratar minha vida, não é isso? Vida de viver, o contrário de morrer, está? Nós estamos a falar da vida aí da rua, onde vou tratar minha vida, não incomoda a minha vida, eu tenho minha vida, não é isso? Esse tipo de vida lá, entrega os filósofos, sabem definir. Estamos aqui a falar da vida, o contrário de morrer. Então, quando falamos de Allah como vivo ou vivente, estamos a falar da eternidade dele. Por isso, no Alcorão, ele diz: وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ. Deposita a tua confiança naquele vivo, naquele vivente que não morre. A nossa maior confiança deve ser em Allah subhanahu wa ta'ala, pelo fato de ele não morrer. É assim que ele diz: وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ. Confia no vivente, الَّذِي لَا يَمُوتُ. Aquele que não morre.
Então, uma vida sem fim. Agora, na aplicação, nós podemos buscar três tipos de pessoas que têm problemas com vida. Vamos falar daquele homem ou daquela mulher. Se falo do homem, porque o homem é a causa, mas aqui o assunto é da mulher. Vamos falar daquela mulher que sempre que ela fica grávida e vai dar luz, a criança é um nato morto. A criança morre ali no parto. Então nós falamos que a vida de que estamos a falar agora é o quê? O contrário de? E a criança morre no parto. Duas, três, quatro vezes. E a pessoa fica aflita. Quem tem um problema mesmo? Sou eu ou é meu marido? Pelo menos a grávida vai até 8, 9, está tudo bem. No parto, logo a criança nasce morta. É o problema da mulher ou, cientificamente falando, é uma infecção na mulher ou no homem ou alguma coisa? Aí a nossa casa começa a colidir entre o marido e a mulher. Se um de vocês já tem um bebê, ele é problema nenhum. Não é assim que... Não acontece isso? Eu tenho um filho nas relações anteriores. Agora, isso de 3, 4 vezes, né, esse é só um problema. Aí começamos a lançar a culpa um para o outro e, na verdade, ninguém sabe o que, é que está acontecendo ali. É momento de você usar este nome, Allahumma ya Hayyu, oh Allah, tu que és vivo, uma vida totalmente diferente da vida das tuas criaturas, dê vida ao meu próximo, como é que se chama? Próximo quê? Filho, né? Então, usa este nome de Allah, porque Ele nos autorizou a usar os seus nomes nas nossas súplicas. Vamos usar este nome que fala da vida, porque você está a enfrentar dificuldades de o quê? De vida, do seu filho. Se Allah responder, há de sobreviver essa criança. Não precisa... E, eu estou a chamar a atenção. Estes nomes aqui são respostas para situações em que muitos irmãos vão aos curandeiros. Usa este nome, não vai ali, não vai cometer shirk. Peça a Allah pelos seus nomes. A sua dificuldade agora, o seu problema é de o quê? Crianças que não sobrevivem, não é isso? Se você for ao curandeiro, vão lhe dar coisas que nem você vai conseguir andar com elas. Então, ter um nome aqui não é pesado, é só memorizar, peça a Allah. E saiba que esta dificuldade de sobreviver crianças não foi, não é sua, você não é o primeiro a enfrentar. Quer dizer, nós temos uma questão aí de machismo um pouco, né? Quando o homem casa com aquela, não dá filho, casa com aquela, não dá filho, casa com aquela, não dá, aí começa a se desconfiar. Acho que eu não sou homem completo, né? Não sou homem com H maiúsculo. E as mulheres, se forem mal educadas, sem dinheiro, começam a dizer, você sente-se mal. Sabe, o que nós precisamos aqui é imã. Quando você não concebe, ou seja, você não é fértil, você não consegue engravidar, seja mulher, seja homem. Engravidar de homem é o quê? Fazer é ficar grávida, né? Quando você não consegue fazer ficar grávida, não fica triste. Esse português vale para aqui e para ali. Quando você não consegue engravidar, para a mulher está? Mas quando você não consegue engravidar, é que estamos num tempo em que as pessoas dizem que há homens que ficam grávidos. Então, eu estou a evitar isso. Quando você não consegue fazer engravidar, não fique triste. Não fique triste. Não, não significa que você é fraco. Não, não é fraqueza. Sabe o que é isso? Isso está no Coran. Lillahi mulku samawati wal ard. A Allah pertence o reino dos céus e da terra. A seguir, o versículo diz: Yahabu liman yashau inatha. Allah dá, concede a quem ele quer meninas. Wa yahabu liman yashau dhukur. A quem ele quer, concede meninos. Ou seja, não é sua força nem a mulher que define o sexo. Allah é que decide que vou dar meninas para este, vou dar rapazes para aquele.
Ao yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Se Allah quiser junta para uma única pessoa, rapazes e meninas. Não temos essas pessoas? Aqui onde estamos, há quem só dá meninas, aqui, entre homens. Sempre que a mulher fica grávida, nasce uma menina. E aí a mulher começa a abusar. Isso é ignorância, porque a mulher sabe o que? A mulher só dá o que recebe. A mulher não tem nada a ver com sexo. Quer dizer, o organismo da mulher não define o sexo da criança. Tudo vem do homem. A mulher só dá o que recebe. O sexo já vem definido lá no homem, não no DNA da mulher. Então, quando ela só dá meninas, pronto, orgulha-se. E quando é você, a sua mulher só dá rapazes, isso também é ignorância. Está? Outros, Allah junta para eles homens e mulheres, rapazes e meninas. No fim, Allah diz: e Allah faz com que alguém seja o quê? Estéril. Ele que decide. Este vai ter filhos. Este vai ter meninas, filhas. Aquele vai ter filhos e filhas. Este não vai ter. E se é Allah que decidiu, diz lá alhamdulillah, porque ele sabe por que não lhe deu. Há pessoas que têm filhos aqui já se arrependeram. Já estão a fazer doar agora, até perguntam qual é o doar, não sei se é para devolver, não sei, mas já tentaram educar, não conseguem, os filhos estão só a atrapalhar a vida deles. Você já imaginou cada semana receber problemas provocados por filhos? Quando Allah não lhe dá filhos, ele sabe, não vale a pena você martelar a sua cabeça, castigar-se de um lado para o outro, vacinas de um lado para o outro. Se for ao hospital e os médicos disserem que tens um problema xixi tratável, pode tratar. Mas se não acusa nada, mas não, mano, você está saudável. É melhor dizer Allahumma laka alhamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Porque essa coisa de ter filho, você não pensa que é fácil. Allah precisa medir a sua capacidade na educação dos filhos. Educar filhos não é coisa fácil. Você tem que ter uma boa porção de paciência. Às tantas, Allah subhanahu wa ta'ala não lhe dá filho por saber que este é só ganancioso, mas na educação de filhos não consegue nada. Você não percebe essa parte aí, porque você não sabe de si. Se Allah não lhe dá filhos, agradeça. Se Allah lhe der filhos, não reclame. Porque agora o problema dos que têm filho é a reclamação. Fica aí a fazer doar quando Allah dá filhos. É. Sua namorada, eu? O escola, eu? Me sapato, eu? E eu estou em cima, eu estou em cima, eu estou em cima, eu estou em cima, eu aguenta. Agora não é para reclamar, agora é para o quê? Pedir a Allah para lhe ajudar. Eu estou a fazer um Alcorão no mundo. Temos aí muitas invocações no Alcorão para pessoas que têm filhos. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni min al-muslimin. Faça esse doa se você tem muitos filhos para Allah lhe ajudar a educar, porque se Allah não lhe ajuda, você não é de nenhum. E aqui eu aproveito para chamar a atenção. Existem irmãos que ainda têm uma mentalidade, uma maneira de perceber as coisas ao contrário do Islã. Quando encontramos alguém com muitos filhos, mano, esse problema aí, esses todos. Há uma coisa que você precisa de saber. Existe alguém que tem um filho, mas parece que tem 50. Um só, pelo trabalho que lhe dá. E existe alguém que tem 20, parece que não tem nem dois. Pela educação que as crianças têm, Allah facilitou, abençoou, as crianças são serenas, bolas baixas, não são precipitadas nem atrapalhadas. Essa coisa de você educar o filho, ter muitos filhos, poucos filhos, não pensa que, pronto, se eu tiver poucos filhos, vou ter pouco trabalho. Você está a se enganar. Eu conheço alguém que tem um filho, já fez todos os doais possíveis, aquele filho, e não morre, e só traz problemas, porque se morresse, se o filho morresse, aquele senhor ficava aliviado. Mas está aí, já fez tudo. O governo já lhe conhece com cada nome através do filho.
Então, não reclame nem se preocupe quando Allah lhe dá muitos filhos. É só pedir a Allah, Ya Rabbi, assim como você me deu muitos, me dê a capacidade ou me ajude, ajude-me de qualquer jeito para essas crianças estarem no caminho. Isso é que interessa. Sem Allah a gente não é nada. Mas é que, eu não tenho, eu só tenho dois filhos só. Eu não quero maçada. Mano, a maçada pode aparecer com um filho, um só. E depois tudo ao contrário, um filho que você ama, gosta muito dele, mas os trabalhos que ele traz lá em casa, os mimos que ele tem. Ei, Alaitani, com tutorial. Então, tem problemas de sua mulher conceber, sempre dá o quê? Natos mortos. Usa este nome, Allahumma ya hayyu, oh Allah, tu que és o vivo, e se quiser aumenta, Allahumma ya hayyu ladhi la yamut. Ó Allah, tu que é hoje vivente que não morre, faça com que o meu próximo filho e o outro sobrevivam. Peça a Allah com esse nome. Essa é a primeira pessoa. A segunda pessoa é, podemos falar daquele homem que tem uma criação em casa e as suas criações não suportam. Há quem cria galinhas, cabritos, mas sempre que aparece uma doença, os cabritos dele vão embora todos. O nome é este. Quem dá vida a todas as criaturas é Allah subhanahu wa ta'ala. A terceira pessoa, estou a dar exemplos, simplesmente exemplos. A terceira pessoa é quando você tem alguém doente na sala de reanimação. Já está numa fase entre a vida e a morte. Usa este nome quando alguém está na reanimação. Não é ficar limitado. Epa, limitaram, fazer mais o quê? Esperar só, né? Muçulmano não cruza os braços. Seu filho, seu pai, sua irmã, sua mulher está hospitalizada. Chegou naquela fase, chama o quê? De coma, né? E depois lhe coloca na reanimação. O que é que falta aí para morrer? A vinda de Malakul Maut só, mas já, o corpo já está despedido. Só falta o anjo da morte. Até os médicos dizem que nesta situação aqui, até chamam de cuidados extensivos. E intensivos, não extensivos. Intensivos. Nem visita, nem quem. Só o médico e aquele agente da saúde é que deve cuidar desta pessoa. Nesse momento, você aqui no banco à espera de ouvir dizer que já obitou, faz esse dua. Allahumma ya hayy. Ó Allah, tu que és o vivente, al-hayy alladhi la yamut, te peço para que revivas o meu familiar. Acontecem situações médicas, epa, recuperou, mas a gente não sabe explicar, né? Como é que foi? Ele já estava mesmo no ponto final. Mas afinal, é alguém que está aí sentado, mencionou o nome de Allah, que tem a ver com a vida que ele está para perder ali. São essas situações que nós devemos usar os nomes de Allah. Agora eu posso fazer uma pergunta. Já estão a ver a importância desses nomes. Eu sei que ainda você não foi fazer esse dua, mas na teoria, a importância desses, cada nome tem uma certa situação, que se calhar você nunca contou que tivesse uma saída. E Allah, quando é invocado pelos seus nomes, ele responde imediatamente. Sabe por quê? Ele podia não responder. Ele responde para fazer entender você que a promessa dele é verdade, porque Allah diz وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدَعُوهُ بِهَا. E você vai fazer doa com esses nomes, lá não lhe responde. Começa a duvidar, mas esses nomes são esses mesmos? Ou ele está zangado comigo? Não, ele tem que responder para confirmar a verdade do seu livro. Então faça doa com esses nomes com toda sinceridade e fé. Não faça doa com esses nomes só para testar Allah. Allah não se testa. Não se testa, faça com toda a fé. Vai acontecer uma coisa incrível, que um dia você terá que chamar pessoas. Esse é um exemplo de onde se aplica. Ok? Este nome. E gostaria também de chamar a atenção. Nós que estamos aqui e esperamos ter filhos, vamos lá reviver uma sunnah. Chamar os nossos filhos com nomes de Allah, ou seja, fazer um relacionamento. Pegar esses nomes todos. Temos muitos Abdullah, Abdulrahman, Abdulhamid. É difícil ouvir? Abdulhayu,
Abdul Qawiyu, Abdul... tem alguns que já escolhemos. Vamos lá mexer com esses nomes todos. Quem tem a mulher grávida aí e vai dar um menino, pega um dos nomes, Abdul Hasib. É uma maneira de ensinar novas gerações. Hasib é o quê? Hasib é um nome de Allah. Então todos pensam que o nome de Allah é só Allah. Porque está de Abdullah. Eu vou falar Abdullah. Num bairro você encontra cinco Abdullah. Ah, Jamá, está cheio de nomes. Vamos lá reviver isso aí. Espero que Allah nos recompense com isso. Sim, escolhe um nome de Allah que você acha que é difícil de ouvir. Os significados dos nomes podem afetar, podem influenciar a sua aparência, o seu comportamento. Eu tenho certeza disso. Estamos juntos, Yajamá? Podemos passar? Vimos onde se encontra o nome no Alcorão. Uma das passagens é Ayatul Kursi. Demos alguns exemplos da sua aplicação e já explicamos mais ou menos o significado.